Observe abaixo as representações de quatro quadriláteros. As medidas de seus lados e de seus ângulos estão destacadas. Temos aí quatro quadriláteros, tem um, dois, três e quatro, não é isso? E a pergunta é: qual desses quadriláteros é um quadrado? Característica de um quadrado é que vai ter todos os lados iguais e os ângulos, né, medindo em 90 graus, ok? Então, assim, a primeira figura aí é um losango, certo? A segunda vai ser um quadrado. A terceira vai ser um retângulo, muito parecido com um quadrado, só que o retângulo vai ter lados diferentes, no caso vai ter dois lados paralelos, né? Dois pares de lados paralelos iguais, que no caso aí o 4,4 e o 5,5. E a figura de número 4 é um trapézio, ok? Trapézio aí, né? Retângulo, ok? Então, assim, a resposta, né, que diz qual? Então, qual desses quadriláteros é um quadrado? O item correto vai ser o item B, a figura de número 2. Um clube pretende reformar a sua piscina principal. Para isso foi feito o esboço do fundo dessa piscina, na malha quadriculada abaixo, onde cada quadradinho corresponde a 1 metro quadrado. Quantos metros quadrados de azulejo, no mínimo, serão necessários para revestir todo o fundo dessa piscina? Então, assim, você só vai contar o tanto de quadradinhos que tem aí, certo? Se você contar um por um, aí, você contar aí tem 50 quadradinhos. Como você pode fazer isso aí de outra forma? É você achando a altura e achando a base, certo? Porque no caso, para calcular de um retângulo, né, que essa figura tem o formato de um retângulo, tem o formato de um retângulo, é base vezes altura. Então, assim, a base aí, se a gente contar, tem 1, 2, 3, 4, 5. Tem 5 e a altura tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem 10, certo? Então, 5 vezes 10, 50. 50 metros quadrados. O item correto vai ser o item C. Observe a reta numérica abaixo, que está dividida em segmentos de mesma medida, com os pontos JKLM destacados. Nessa reta, o ponto que corresponde ao número menos 5 é o. Então, que é o ponto que é menos 5. Onde vai estar esse ponto? Que é 6. Vamos supor que aqui tem o mesmo. Né, ó, sabendo que aqui tem o mesmo espaçamento, ou seja, a distância são todas iguais, né? Porque a questão diz, né, segmentos de mesma medida, certo? Está dividido, né, em segmentos de mesma medida. Então, assim, voltando aqui, vai ser 5, aqui 4, 3, 2, 1, 0, menos 1, menos 2, menos 3, menos 4, menos 5. Por curiosidade, menos 7, né? E assim sucessivamente, infinitamente para cá, infinitamente para cá, ok? Então, o menos 5 vai ser o ponto K. O item correto vai ser o item B, certo? Menos 5 corresponde ao ponto K. Pedro e suas duas irmãs compraram um terreno de 60 mil reais para construir uma casa. Eles dividiram o valor do terreno entre eles. Pedro pagou uma parte do valor e cada uma das suas irmãs pagou o dobro da quantia que ele pagou. Qual foi o valor pago por Pedro na compra desse terreno? Então, assim, ele dividiu o terreno para ele e para suas duas irmãs, sendo que ele pagou uma parte, as suas irmãs pagou outra. Só que as duas irmãs, cada uma pagou o dobro que ele pagou. A outra irmã pagou 2x e a outra também pagou 2x, certo? Como cada uma pagou o dobro que ele pagou, okay? Então, se a gente somar aqui, ele pagou com a irmã dele, com a outra irmã dele, dizendo aí que é igual a 60 mil, certo? Que foi o que gastaram junto. A gente tem só aqui, ó, 5x, 1x mais 2 mais 2, 5x igual a 60 mil. X igual a 60 mil dividido para 5.
o círculo que está multiplicando passa a dividir. Então a gente vai fazer essa divisãozinha aí, ok? É 60 para 5 dá 12. Repete esses 3 zeros. Eu tenho aí 12 mil, certo? Então ele pagou 12 mil. Mas vamos aqui para a questão. A questão pede qual foi o valor pago para o Pedro na compra desse terreno. Então somente o dele, né? Ó. Certo? Foi o que ele pagou. A parte dele foi 12 mil. O item correto vai ser o item D. A questão também podia pedir quanto uma das suas irmãs pagou. Certo? Se pedisse, ele tinha multiplicado duas vezes 12 mil, que ia dar 24 mil. Sendo assim, uma irmã pagou 24 mil, a outra pagou 24 mil e ele pagou 12 mil. Somando, vai dar 60 mil. A representação fracionária do número racional 3,2 é uma questão dessa. Já foi visto aí em outros vídeos que eu já passei aqui no canal. Acredito que você não vai errar, certo? A gente vai repetir aqui o número sem a vírgula. Vai botar um tracinho aqui, né? E vai contar. Não tem uma casa, então vai ter um zero. Sobre 10. Então 32 sobre 10, né? Que é o item D. Laura fez uma compra e parcelou o valor total em prestações mensais de R$ 285,00. Negociando com uma loja em que fez a compra, ela pagou a sua última prestação em 3 meses após o vencimento, pagando juros simples de 2% ao mês sobre seu valor. Quanto Laura pagou de juros pelo atraso dessa última prestação? Então sim, a gente vai calcular os juros, né, que rendeu esses 3 meses, tá bom? Temos o seguinte, temos aí um capital de 285 vezes uma taxa aí de 2% vezes um tempo de 3 meses. Então temos uns juros aí de, multiplicando aqui, 285 vezes 2 vezes 3, 2 vezes 5, 10, vai 1, 2 vezes 8, 16 com mais 1, 17, vai 1, 2 vezes 2, 4 mais 1, 5, 570, certo? Vezes 3, isso aqui ainda continua, né, como eu multipliquei aqui, ó, ainda continua sendo dividido para 100. Ó. Se a gente multiplicar aqui, 3 vezes 0, 0, 3 vezes 7, 21, vai 2, 3 vezes 5, 15, com mais 2, 17. Coloca o 100 aqui, corta esse 0 com esse, vai ficar 171 para 10, passando para a forma decimal, temos 17,1, certo? Então ela pagou aí 17,1, ou seja, R$17,10 de juro, certo? O item correto, Naito? É o item C. Entenda que 17,1 é a mesma coisa que 17,10, certo? Esse zero aqui não vale nada. Quer ver por que não vale nada? Por exemplo, eu posso dizer que 1 é igual a 1,0. Também eu posso dizer que 1,0 é igual a 1,00. Beleza? Para cercar a horta do seu sítio de uma forma decorativa, Priscila planejou um cercado que tem um formato de um pentágono regular. Vou fazer aqui um pentágono aqui. Certo? Mais ou menos assim. Para que ela obtenha esse formato desejado, qual deve ser a medida do ângulo formado entre cada dois lados consecutivos no interior desse cercado? Então assim, dois lados, eu tenho um lado aqui e tem um outro. Ou seja, dois lados consecutivos. Tem esse, pois esse. Vai ter um ângulo, certo? Como é regular, todos esses ângulos são iguais. Novamente uma questão para saber a soma dos ângulos internos de um pentágono ou de um ângulo interno. Questão que sempre está vindo aí, ó. Essa questão aqui é de um outro ano que aconteceu do ISPAES. Eu já fiz vídeos de questões anteriores de outras provas que também caiu esse tipo de questão, certo? Então assim, você somente vai saber quanto é que mede, né, aquele ângulo ali, certo? Você vai usar o SI,
para saber quanto é que mede a soma de todos os ângulos. O SI é para isso, certo? Para a gente saber quanto é que dá a soma de todos esses ângulos. E a gente sabe que todos são iguais, por conta que é um pentágono regular. Todos os lados iguais, certo? O SI vai ser N menos 2 vezes 180 graus. Esse N é um número de lados. Então, o SI aqui, certo? Vai ser igual ao quê? O N vai ser 5 menos 2 vezes 180. O SI vai ser igual a 5 menos 2 dá 3 vezes 180. Certo? O SI vai ser igual a 3 vezes 0, 0. 3 vezes 8, 24. Vai 2, 3 vezes 1. 3 com mais 2, 5. A gente já sabe que é 540. Isso aqui é o SI. Não vai marcar logo o item A, pensando que é 540, certo? Isso aqui é a soma de todos esses ângulos. A questão quer, para que ele obtenha um formato desejado, qual deve ser a medida do ângulo formado entre dois lados consecutivos no interior desse cercado. Então, aqui, ó, ele quer somente um ângulo desse. Então, como tem 5, a gente vai para a fórmula do ângulo interno, que é o quê? O SI dividido para N, certo? O SI, 540, dividido para N, que no caso é para 5. Se a gente fizer a divisão incorretamente, nós temos aí 108 graus. O item correto da questão vai ser o item C, 108 graus. Observe a expressão algébrica abaixo. Qual é a forma simplificada dessa expressão? Vamos aí. Temos aqui x ao quadrado mais 9mx dividido para 3x mais 27. Certo? Primeira coisa, a gente tem que fazer com que apareçam números em evidências aqui em cima e aqui. Aqui eu posso pensar como x vezes x, porque x vezes x, x ao quadrado, mais x vezes o quê? Vezes 9m. Fechou. Por quê? Porque x vezes x, x ao quadrado, mais x vezes 9m, 9mx. Beleza? Então, aqui fica como embaixo, né? Aqui agora, eu posso fazer o seguinte, fazer com que isso aqui também apareça, x mais 9m. Porque aparecendo x mais 9m, eu posso cortar. Beleza? Então, assim, eu vou colocar aqui para fora, certo? O 3. Veja por quê. Se eu colocar aqui o 3 para fora, eu vou pensar o seguinte. 3 vezes x, 3x. Mais. Agora é o seguinte. 3 vezes o quê? Que dá 27m. 3 vezes 9m. 3 vezes x, 3x. Mais. 3 vezes 9m, 27m. E já fiz com que aparecesse um número em evidência aqui, batendo com o de baixo, certo? Fiz com que aparecesse um número em cima igual ao de baixo para que eu possa simplificar. Então, eu corto x mais 9m com x mais 9m. E eu tenho o que aqui? X sobre 3. O item correto vai ser o item A, x sobre 3. Então, pessoal, nós terminamos aqui mais uma lista, certo? Essa aqui é uma lista exclusiva. Beleza? Para vocês aí. Estude por essa playlist que eu estou fazendo aí. Estou organizando todo o material em playlist para ajudar vocês aí. O SPAES, beleza? Galera do nono ano, não deixar de estudar as questões mais difíceis que acharam aqui. Tratar como um desafio para não errar no dia da prova. Beleza? Então, assim, fico por aqui. Muito obrigado. Valeu. And we'll grow in number, fuel.